Salve, salve rapaziada, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no seu vlog favorito. Eu me chamo Guilherme Castro e tamo aí rapaziada, começando mais um vídeo. Vocês sabem muito bem que aqui no canal vocês não fica sem vídeo, mano. Não fica. É, meus amigos, tamo aí. Tamo aqui em Minas Gerais. Tamo em Itapeva. Cidade chamada Itapeva. Primeira vez que eu venho aqui. Eu vim aqui fazer uma segunda entrega. É, minha primeira entrega foi em Jandira, né? Região metropolitana de São Paulo. E aqui é um pouquinho pra frente de Extrema. Um pouco pra frente de Extrema. E estamos aqui, meus amigos. Chegamos agora à tarde, né? E eu já tive uma notícia aí, não muito boa, que eu não vou descarregar hoje. Só amanhã. No caso, hoje é quinta-feira. Vou descarregar só sexta-feira. Você tá doido. Mas faz parte, né, rapaziada? Faz parte do dia-a-dia do motorista aí, tá bom? Olha que vista que nós temos aqui. Eu não poderia deixar de registrar essa vista maravilhosa aqui do Minas Gerais. Olha, gente, que coisa mais linda. Olha que pôr do sol, top. Não, vale a pena, né? Vale a pena, gente. Só por esse pôr do sol aqui, já deixa o like. já deixa o seu like, ó. Já se inscreve no canal. Olha que show do milhão, gente. Não, fala sério, hein? Ó, pra vocês verem que doideira. É, a gente... Primeira vez que eu venho aqui, né? Aí, no caso... O pessoal me falou, não, vai pelo GPS, o GPS joga certinho. E realmente, o GPS te joga certinho aqui. Lá embaixo tem um outro barracão. Olha a altura disso. Eu não consigo dar mais um que isso. Acho que isso é o máximo. E aí você sobe toda essa... Sobe tudo isso aqui, ó. Que massa aqui, mano. Você é louco. Que barracão. Que estrutura legal aqui. Estrutura bem legal, é, tudo limpinho. Já deu uma olhada ali também, banheiro, todas essas coisas. Bem, uma estrutura boa pra receber os motoristas. E tamo aí, rapaziada. Então, vou mostrar pra você, olha onde que tá a pista, mano. Olha onde tá a pista, eu não vou conseguir chegar, né? Lógico, óbvio. Não sei se vocês vão conseguir ver. Movimentação lá na rodovia. É bem longinho a rodovia daqui. E tamo aí, beleza, rapaziada? Tamo aí. Só ouro, tesouro, tá bom? Vamos iniciar mais um vlog aí pra atualizar vocês das minhas viagens. Faz tempo que eu não piso aqui no sul de Minas. Aqui na região um pouquinho... A primeira cidade é Extrema e a segunda é essa daqui, Itapeva. Pouco pra frente, se eu não me engano, é Pouso Alegre. E... É, isso aí, rapaziada. E tamo aí, carro tá sujo, mano. Peguei muita chuva. Você tá doido, mano. É foda, né, mano. Peguei muita chuva, rapaziada. Olha a cor que tá esse baú meu, mano. Rapaz, né. É inacreditável um trem desse, macho. Olha aqui essa tampa traseira, gente. Não parece nem rosa, né, vai vendo. Olha, gente do céu. Você tá doido. Quem vê assim parece que não tá, né. Mas tá encardido, cara, encardido. Essa aqui é uma segunda entrega, né? Peguei muita chuva. Ontem, na verdade, a gente saiu lá, Ó, pra vocês verem como é que foi. Eu descarreguei na Curitiba, desci pro Itajaí no mesmo dia, fiz no mesmo dia Itajaí e subi de novo pra Curitiba. Aí, carregamos em Curitiba mesmo. Aí, com duas entregas, né? Lá com o Jandira e aqui em Itapeva. Beleza? Então, essa segunda entrega... Hoje é quinta-feira, então ficou pra sexta minha entrega, rapaziada. Aí eu até lavei as rodas no balde. Lavei tudo no balde lá em Curitiba. Daquele esquema, né? Aquele jeito que eu sempre fiz. Jeito que eu sempre mostro aqui no canal. Mas é aquela coisa, né? Tem que dar um talento ainda. Pegou bastante poeira. Aí tá bom. Não passei pretinho, não passei nada, sabe? Ficou... Só lavei as rodas. Aí no caos, né? Amanhã, assim, começar a demorar muito, enrolar muito... Aí dá pra nós chamar, ó, pra vocês verem como é que tá manchada. Ó, não foi cor 100% não. Aí tem que dar uma chamada agora no... Na querosene, né? Que eu costumo passar querosene
com a massa 2. Bem pouquinho de massa 2, é mais querosene mesmo e a estopa. Tem muita gente que perguntou pra mim já, como é que você faz pra polir essas rodas, porque tá sempre brilhando. Gente, querosene. Tira facinho a massa 2. Bem pouquinho de massa 2 e querosene. Beleza, rapaziada? Você foi um amigo nosso aí que passou essa mistura aí pra gente usar querosene pra poder limpar legal. E poder tirar legal também, né? E tamo aí. Não tem o que fazer, né? Não tem o que fazer, rapaziada. Tem que aguardar mesmo. Chegamos agora há pouco. Eu vou tomar um banho. Vou tomar um banho e vou pedir uma coisa pra comer, né? Pedir uma coisa pra comer aí. E vamos pernoitar por aqui. E também lembrando que eu tô bem cansado, né? Tô bem cansado. Bem cansado mesmo, rapaziada. Então é bom que também eu descanso. Aqui parece ser um lugar bem seguro, bem tranquilo. Isso que vai ser bom, né? Pra mim, poder descansar. O banheiro fica logo ali atrás daqueles outros caminhões ali. E só ouro da entrada. Esperar amanhã pra poder descarregar. E eu tenho que fazer. Olha o que me chamou muita atenção aqui nesse pátio. Olha esse Scania aqui top, rapaziada. Olha como é que tá baixa a frente. Você tá doido? Nós temos um projeto aí, né, cara? Pra poder baixar a frente do caminhão. Muita gente me pergunta quando você vai baixar, que dia, né? Então, assim, tá tudo nas programações ainda pra gente poder fazer. E quando eu for fazer, com certeza vocês vão saber, né, de tudo isso. Poder acompanhar aí. Deixa eu limpar a caixa. Pra poder acompanhar essa transformação aí, né? Essa modernagem que o povo fala, né? É isso aí, rapaziada. Né? A intenção nossa é de baixar sim, mas tem que ser tudo bem alinhado aí pra poder fazer, tá bom? Tudo conforme os planejamentos de chegada, de saída, de entrega, enfim, né? Eu estava, eu até medi com o Eric hoje, a gente tinha colocado a trena aqui, por exemplo. Aqui já tá um pouco escuro. Esse daqui, até o pneu, ainda vai ficar com 1 palmo da dianteira. Porque pra quem vê esse caminhão, a lateral aqui dele, que é um pouco mais pra baixo. Pra vocês verem, gente, que interessante. Observação que eu fiz, aqui ó, ele é mais baixo e aqui é um pouco mais alto. Então mesmo se baixar aqui não vai chegar até o chão. Tipo, não, eu digo em questão de prejudicar, entendeu? Prejudicar a dianteira do caminhão, questão de passar em algum lugar, né, de, sei lá, correr o risco de pegar em algum lugar, sabe? Então assim, aqui ó, ele é mais baixo. Olha que interessante o design desse caminhão. Aqui é mais baixo e aqui não é. Então, no caso, se a gente chegar até o pneu aqui, aqui vai chegar próximo do chão, mas aqui na frente não. A gente mediu, acho que vai ficar um palmo assim mais ou menos a dianteira, sabe? No caso aqui, ó, vai ficar tipo mais ou menos aqui, 1 palmo. Aqui vai baixar tipo isso. É, vai baixar 1 palmo e sobrar 1 palmo. Mas é isso aí, tá filé. A gente que tinha medido hoje pra deixar aqui, pra chegar... Opa, beleza? Vamos ver. A gente tinha medido pra chegar aqui, esse aqui até aqui, no caso vai ser 20 centímetros pra poder baixar. É, vai dar 1 palmo mais ou menos. É tudo praticamente 1 palmo, gente. É 1 palmo aqui, 1 palmo do chão. Né? Aqui vai ficar um pouquinho mais baixo, por conta que é mais baixo mesmo, né? É o design, né? O caminhão já vem assim, né? Aqui ele é mais, um pouco mais baixo que a frente. Né? Mas é isso aí. Só o ouro, ó. E vamos ver se a gente consegue fazer, né? Não sei se faz esse ano ainda, não sei se ano que vem, enfim. Mas a nossa intenção é, né? E também mexer na carreta, né? A nossa intenção... Aqui tá bem mais claro e eu fazendo do outro lado mais escuro. A nossa intenção também é erguer, né, a carreta também. Então, vamos ver como é que vai ser.
os procedimentos, né? Conforme, igual eu falei no meu Instagram, já vou deixar meu Instagram aqui na tela, guilherme.castro. Quando a gente foi colocar esse caminhão para poder pintar peça, para poder colocar... Vem aqui, vou mostrar para vocês tudo que foi feito nesse caminhão. Por exemplo, os para-barro. Esse aqui, para-barro, para-lama, que seja, foi pintado, não vem assim. A saia, não vem saia. Essa parte aqui é preta. A maçaneta é preta. O retrovisor são preto. Aquele ali, o retrovisor ali é preto. Então, tudo isso que foi feito no caminhão foi mandado fazer, gente. E eu não consegui acompanhar. Ó, e outra coisa, outra dúvida. Para todo mundo que pergunta quem é Bernardo, eu já recebi muita mensagem a respeito disso aqui. Quem é Bernardo? Eu tenho que ficar... Todo mundo pergunta, cara. Muita gente me perguntou. Gente, isso aqui é o nome do filho do meu patrão, do dono do caminhão, tá? Todo mundo pergunta, muita gente me pergunta sobre isso aí. Então eu já vou esclarecer para vocês, beleza? Então é isso aí, meu povo. Para quem me pergunta quem é Bernardo, é o filho do meu patrão, hein? Tá bom? Fechou? Muita gente me pergunta, muita gente me manda mensagem para saber. É isso aí, meu povo. Tamo aí, ó. Só ouro, tá bom? E, igual eu tava falando para vocês, como eu não consegui acompanhar tudo isso que foi feito no caminhão, foi colocado as marítimas também, que eu não mostrei. Vou mostrar aqui pra vocês, tudo certinho. Né? Olha lá, foi colocado o adesivo da empresa, né? O adesivo da empresa aí, ó. Foi colocado aqui nas costas do cavalo. Enfim, né? Foi colocada a antena PX, né? O nome do filho do meu patrão. Foi colocado as marítimas. Sim, foi feito, né? Foi colocado as rodas, né? Então, assim, tudo isso eu não consegui acompanhar. Por quê? Porque eu estava com o meteor. Então, não podia parar o caminhão, né? Para mim poder ir atrás de acompanhar toda essa jornada aí de coisas que foram colocadas, né? Que foram alternadas, mudadas nesse caminhão. Então, assim, rapaziada, eu não consegui acompanhar por conta que eu estava com o meteor, né? Então eu não consigo acompanhar. Agora parece que a imagem tá até mais limpa. Eu consigo mostrar pra vocês. Olha a altura da Scania, gente. Daquela Scania. Rapaz, top, né? Você tá doido. Os dois caminhões da mesma empresa, parece. Então é isso aí, né, rapaziada? É isso aí. Não tem o que fazer, não. Agora, no caso, se a gente for mexer, né? Pra poder rebaixar a dianteira, pra poder erguer a carreta, eu vou estar presente. Aí eu vou estar levando o caminhão lá pra fazer, aí eu vou filmar tudo pra vocês, né? Vai sair uma cobertura mais legal, um conteúdo bem diferenciado aí, tá bom? O dia que for erguer, o dia que for erguer a carreta e o dia que for baixar a frente, aí eu consigo fazer um conteúdo bem legal pra vocês, mostrando toda a trajetória, né? Mostrando como é que vai ser feito, tudo certinho. Beleza, rapaziada? Então é isso aí, ó. Então é isso aí, rapaziada, eu vou ficando por aqui com mais um vídeo do seu vlog favorito. Esse foi um vídeo só para atualizar vocês um pouco de cada o que vai acontecer, as novidades que vai vir, fechou? Então é isso aí, tô ficando por aqui com mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado, meu povo. Um beijo, um abraço, fui! Yeah.